É, ó, galera, Sony LBT32W, tá? O aparelho tá funcionando, tá tudo funcionando nele, volume, a rádio, o tape deck também, só tem que ajeitar o motorzinho do tape deck dele, tá? Mas ele ó, tá funcionando, tá além das fitas normal. O toca-disco dele, ó, bem limpinho, tá? É um Lesson LK100, tá aí, ó. A agulha dele tá boa também, tá? As conexões dele também, ó. A bandeja tá bem preservada aqui, ó. Bandeja e os manuais. Tá? Ele tá com os manuais dele, ó. Muito bem conservados, todos branquinhos, ó. Tem atualização de conserto e tal, carta de resposta e tal, tudo da época, tá? Tudo original, funcionando. Quem quiser, ó, o link do Mercado Shop está aí nos comentários ou no post.